Boa noite, Luiz. Sou esse Pimenta e foi esse que me pediu de dar uma palestra sobre as opções teatrais para desenvolvedores. Sou alemão, quem não me sabe, então eu tenho sotaque. Só para avisar as pessoas. Vamos começar. Como você sabe, eu acho que todo mundo é desenvolvedor, já viveu nessa situação. Todo mundo conhece mais ou menos essas situações aqui. Você chega, depois da universidade, você vai passar através de algum trabalho, numa grande VCI, e durante o seu tempo de vida na empresa, eles vão chegar: olha, cara, temos aqui um novo projeto, você é o cara, coloquei você, e sobre a tecnologia que você nunca antes ouviu. E você tem tipo, sexta-feira, segunda-feira, que o projeto começa. Ou seja, você tem um fim de semana para se preparar, para aprender e se virar um expert sem receber nenhum treinamento. Quem já passou nisso? Pô, sou uma pessoa. Todo mundo aqui recebeu um treinamento oficial da SAP? Nossa. Uma pessoa. Mas, felizmente, para aprender, como vocês podem ver aqui, o mundo está mudando. Quem não conhece, esse é do Senhor dos Anéis, é a primeira frase do filme, onde estão dizendo que o mundo, na verdade, está se mudando. E assim também a SAP está se mudando. Quando você está olhando nos anos 90, já tinha uma versão de Agile para baixar, que se chamava Mini SAP. Mas foi somente para o sistema de R3. Também a SAP mudou durante esse tempo. Antigamente foi só R3 e Java. Depois a SAP colocou o NetWeaver, de repente você tinha também aprender Java, Java e essencialmente também o Data. Agora temos HANA, como você viu na palestra anterior também, agora é como JavaScript, tem um monte de outras tecnologias em cima, tem o Riva também, que é mais um idioma que vai entrar afinal, para aprender, tem também agora o SAP UI 5, e ainda tem em cima disso o assunto de cloud, tudo está mudando para o cloud. E o coitado desenvolvedor fica ainda lá no topo no mundo da SAP R3 e está fazendo somente o seu desenvolvimento rápido. Mas felizmente a SAP liberou um monte de trials para baixar, para se registrar. E você pode, na verdade, entrar no site da SAP e ver uma lista impressionante desses SIDs, sistemas de SAP, que são disponíveis para vocês para experimentar. Mas também, não somente é disponível para os desenvolvedores, mas também é disponível para parceiros, para os clientes, para universidades e para desenvolvedores. Ou seja, tem também uma confusão quando você não sabe qual é a versão para você, para, na verdade, para baixar ou para experimentar. Se você vai escolher a versão errada, você vai receber uma conta, por exemplo, da Amazon, do tipo 500 mil dólares. Você tem o HANA, versão full, que é disponível no cloud da Amazon. E se você não prestar atenção, você vai cadastrar um serviço do tipo 2 terabytes de memória e a sua conta acabou. Por causa disso, sempre ficar atento também para a versão e esse tema, na verdade, só de pronto para vocês. Você vê algumas coisas oficiais, com essa pena no lado e com preço, não se registra, porque não tem intenção de SAP que uma pessoa vai assinar esse tipo de trial. Também se é SAP University Alliance, que também não é para vocês, na verdade, é para membros, estudantes dentro do University Alliance. É bem legal, porque tudo que você tem na University Alliance, você acessa ao sistema IDIS completo, com mais sistemas também, na versão full do Sybase, tudo isso. Está sendo acompanhado pelo material de treinamento,
E no final você abre para te tirar uma certificação. Mas também significa que você tem que ser apto para fazer esse curso, eu acho que são 3 meses, 6 meses, dependendo da universidade. O foco nesse caso são estudantes que querem aprender essa aqui. Se você vai olhar para o SAP Trials de verdade, que são testes de curso para você, você está vendo, tem uma vez o HANA Cloud, tem o curso de on-premise, que você pode baixar e instalar localmente na sua máquina. Temos cursos de Amazon, que vem só nas nuvens, somente que é uma nuvem externa, não é controlado pela SAP. E temos vários conectores que permitem que você vai conectar o seu sistema de PBS que você já tem hoje a um sistema nas nuvens ou no sistema local. E claro, a maioridade das alternativas tem uma parada, a situação para Java é bem triste. Tinha uma versão trial de 7.3, que até foi retirada pela SAP, foi colocada de novo, mas também é bem complicado de achar essa versão, também somente para 7.3, os componentes CE. E o ECC também é bem complicado de ganhar acesso, só tem um sistema, na verdade, liberado, que é o ES1, que é uma versão hosteada pela SAP nas nuvens, que você pode se registrar para ganhar acesso. E como dá para ver, a SAP está mudando para as nuvens e tem bem mais versões para experimentar nas nuvens. Até eu acho que recentemente foi liberado o BW 7.4, um trial de 90 dias para experimentar. Para dar um exemplo para ganhar acesso para um sistema SAP que todo mundo conhece para trabalhar, que também alguns dados criados com usuários e alguns dados do exemplo, é o sistema SAP ES1, está liberado pelo SAP, somente se registrar uma vez como ser usuário do ECM, e você ganha acesso uma vez pela interface web ou pelo SAP Gui. Coisa legal, esse sistema de já vem com alguns serviços de rodada pré-configurado e vocês podem conectar e olhar como o data, na verdade, está funcionando. Tem tudo lá para ver, olhar como eles fizeram esses serviços, como esses serviços estão sendo expostos e o que o data, na verdade, está fazendo como um bug. Foi legal, a coisa não custa nada. É só registrar. Além disso, também para a APA, tem várias versões. Uma dessas versões para as nuvens, que você pode registrar se não é, você recebe uma imagem, você bota a imagem e você tem acesso para a Multiva 7.4. Eu acho que uma vez para a MaxDB e uma vez para a HANA. Então, quem quer aprender a NetWeaver com HANA e ABAP, essa é a versão que você deve se registrar. Quem não tem dinheiro para usar o Amazon, essa pessoa também pode baixar o NetWeaver 7.02 e instalar localmente na sua máquina. Eu acho que é para Windows, tem uma versão para 32 bits, outra versão para 64 bits. Você não precisa dar permissão para instalar o software. Depois você tem uma instância nativa ABAP local no seu laptop. Isso é como vocês conhecem, SAP Gui, instalado, acessa, tem mapa para ABAP Eclipse, quem quer aprender como fazer um programa com ABAP Eclipse, quem quer fugir do ESE80. E no meio, uma vez quando você baixa, instalado na sua máquina, custa zero, e no outro você tem que pagar para a Amazon. Infelizmente, a gente não tem uma versão nativa ABAP HANA para ser instalada localmente na sua máquina. Quem é do mundo Java, tem uma vez o nativa CE, que você pode instalar também localmente na imagem VMware, você baixa, instala,
E você ganha acesso a uma versão C, Java e uma versão Latch do SAP Core. Quem quer aprender mais o Java ou HANA Cloud, que tem um pouco mais avançado, é somente se registrar no HANA Cloud para receber um account trial para desenvolvedor, que não tem limitações, na verdade. Somente que você pode só rodar uma aplicação durante no mesmo tempo, mas é também acesso fluido. Nesse caso, em ambos os casos, você vai pagar nada. É de graça. Se você vai olhar para o Mobile Platform, tem uma vez o Platform nas nuvens que você pode acessar, tem uma imagem também no Amazon. Você vai ganhar uma instância do Sybase 2.2. E tem também uma versão do Mobile Platform na versão Cloud. Eu acho a versão para usar no Amazon, a SAP tirou. Eu não encontrei mais. Talvez também dê um link para ativar isso, mas eu acho que eles tiraram a preparação para a versão 3. Mas tem esse SAP Mobile Platform, que é para plataforma que você pode utilizar nas nuvens, custo zero. Tem também o SDK para criar aplicações, especificamente para essa questão que fica nas nuvens. E você ganha acesso total para criar aplicações com mobilidade. O custo é zero. Então, quem quer aprender de como utilizar uma aplicação, esse é o jeito para fazer. Dúvidas até aqui? Nada? Beleza. Se você lembra, o que você pode baixar, custo zero. Se você entra no mundo da Amazon, você tem que pagar para a Amazon. Quem quer aprender a HANA, tem duas versões. Agora você tem que prestar atenção. A HANA ROM, essa é a versão que custa, na verdade, um bom dinheiro. Porque, na verdade, é para empresas que podem utilizar essa versão para poder fazer, desenvolver produtos, aplicações e atualizar a produção. E tem a HANA Developer Edition, que é a mesma coisa, que somente a licença é um pouco diferente, e você não pode usar essa versão para desenvolver um produto de verdade, nem utilizar para o uso em produção. Ou seja, uma vez, no HANA ROM, você paga a SAP também uma licença, e no HANA Developer você somente paga para o Amazon, para um outro solution provider que tem essa versão nas nuvens deles. Acho que cloud, alguma coisa. Enfim, agora tem uma demo onde eu vou mostrar de como utilizar a plataforma cloud, utilizar o sistema de ES1. E combinar essas para criar uma aplicação da mobilidade. Só espero que o Wi-Fi não caia. Enfim, esse é o link para o sistema SAP ES1, que é um sistema de ECC, que está liberado, todo mundo pode se registrar. Tem uma link no ESN que permite que vocês possam se registrar, criar seu usuário e depois está liberado. Você pode acessar e fazer o que vocês quiserem. Deixa eu fazer o logo. E faça o Wi-Fi no cair. Nesse caso, eu estou usando o SAP Guia por HTML, mas também é possível se conectar pelo SAP Geek. Vamos ver. Está carregando. Abriu. Só para mostrar que realmente é um sistema que tem dados. Vamos levar uma transação TP30. Vai abrir. Abriu.
bem tentado. Então, quem quer experimentar um pouco mais sobre algumas transações do processo, será? Esse é um sistema que você pode utilizar para exatamente uma referência para saber o que deu errado no sistema que você tem que trabalhar no seu dia a dia. É. Além de dia 30, não conhece nada. Então... Agora, para mostrar que também tem um serviço de OData e o mesmo sistema, peguei um serviço que foi colocado pelo cara da SAP lá dentro, estou chamando e isso é um serviço, acho que documento, serviço de OData. Essa é a versão HANA Cloud Platform Trial. Também é só nesse lugar se registrar usando o seu usuário do SN e você ganha acesso. Como dá para ver, tem uma vez aqui a plataforma, tem também uma HANA Cloud Portal e também uma mobilidade. É tudo de graça para você. Você não pode usar isso, claro, em produção, mas para você, para aprender, criar uma aplicação, fazer um deploy, mostrar, criar um proof of concepts, pode usar. Não tenho medo. Só mostrar isso. Vamos ver se o logon funciona. Esse é o único problema. Depende do SAP Identity Service e esse serviço às vezes cai. Então você precisa ter muito calma às vezes para acessar a versão cloud. Vamos ver se vai dar certo ou não. Também dá para ver, você pode criar aqui esse content, quais são os serviços disponíveis. Você pode criar uma aplicação da HANA XS, você pode criar aplicações do Java, eu fiz aqui, por exemplo, tem outros serviços. Interessantemente, a mobile platform fica dentro dos serviços, porque eu não sei. Tem também a Trust para SML2, tem também em um lugar a Gateway as a Service, o Cloud Portal. Quando você clica no SAP Mobile Platform, você ganha acesso para a sua instância privada da plataforma da mobilidade da SAP nas nuvens. E de novo, SAP ID Service, tipo ganhar na Mega Sena, se vai dar certo. E aí? Está carregando. Então, vamos esperar por isso. Alguém já acessou esse sistema ES1? Alguém já utilizou esse sistema? Alguém já tem o seu account? No plataforma cloud SAP. Alguém sabia que existe isso? Só uma pessoa. Ninguém viu isso antes na sua vida? Não? Nada. http://hanatrial.ondemand.com. Pode ser registrado. É de graça. Também não tem limitação do tempo. Uma vez que você se registra, você tem esse contato e você vai desligar. Enfim, esse é o cockpit para a versão da cloud, da plataforma mobilidade.
E agora eu vou criar uma aplicação que vai utilizar o serviço do sistema SPGS1. Como criar uma aplicação nas mãos, na verdade, é nada mais do que criar uma configuração. Estou criando a configuração agora para a minha aplicação. Infelizmente, a interface não é bem intuitiva. Pensando se estou certo, isso deu certo. Se isso deu certo. Eu criei uma definição de uma aplicação mobile. Eu defini o endpoint, onde os dados, meu data service está sendo salvado. E também uma configuração de segurança para que o usuário que vai usar a aplicação vai se autentificar. Tá? Para saber que deu certo, quando eu clico aqui no PIN, na teoria, também que receber um check que deu tudo certo. Ou seja, agora eu tenho uma aplicação, a definição de uma aplicação de mobilidade, que vai usar o serviço ou dado do sistema ES1. Também de novo, de graça. O único problema é que isso não vai criar a aplicação. Você deixa uma configuração que me traz nada. Para utilizar isso, infelizmente o e-Builder. O e-Builder também dá para baixar na site do Anatware. E esse e-Builder é uma ferramenta que ajuda a criar aplicações no SPUI5. Ou seja, eu acho que o novo passo para esse negócio é Fiori Style. Assim vocês vão criar uma aplicação tipo Fiori, mas na verdade na tecnologia Fiori que vai utilizar o serviço da plataforma da mobilidade que vai consumir o serviço moderno. Vamos tentar fazer isso. Então, criei a aplicação. Eu tenho também que conectar para a plataforma do SMP, eu tenho aqui o meu profile que se chama SMP Trial, que é tudo configurado, esse é o servidor. Vamos conectar, essa é a aplicação que eu criei antes, esse é o nome da configuração de segurança, e lá embaixo são o meu usuário e senha. Quando agora vou importar o serviço de OData ligado a essa aplicação, eu deveria receber uma lista de serviços de OData e conseguir. Ou seja, agora o meu e-Builder, que vai me ajudar a criar a aplicação, comunicou com a plataforma mobile para receber a lista dos serviços de OData de volta. E aqui eles estão me apresentando. Nossa, são muitos.
Yahweh. Posso um repasso na verdade que eu ver. Que é uma lista. Para que essa lista vai me trazer um desses serviços aqui, usar as informações. Esse verso é vertical. Temos que colocar um livro. Então vamos procurar esse tipo. Aqui agora eu vou fazer um bind para vamos ver, né? Vamos fazer a procura coletiva. Só para colocar algo lá dentro, por admin, vamos fazer um save, return, para o nosso fio principal. Agora temos que adicionar o superlist. Se alguém quer saber que conta essa aplicação que está aqui, eu acho que não é muito intuitivo. O cara tem medo de levantar a mão. Agora tem que fazer. Coloquei. Superlist. Metadata file. Dentro de fio. Ah. É, normalmente eu até... aqui. Na teoria, isso agora me deveria trazer a lista, mas eu acho que meu Wi-Fi tem problemas. Então, nesse caso, vou mostrar aqui. Essa, na teoria, deveria ser a próxima tela, e você vai receber a sua primeira aplicação da mobilidade. Você não tinha que fazer uma codificação. Tá? Também custo zero. Vamos voltar aqui. É claro, como as outras versões do baixa o NetViva Aba, vocês podem criar seus próprios serviços e fazer qualquer aplicação que vocês quiserem. Quem não quer fazer uma aplicação de. Mobilidade, faça a sua transação, SAPG, faça o seu serviço, o seu BAP, seu sei lá o que vocês quiserem. Né? Não tem limitações. Use o que vocês quiserem.
Também tem um site no GitHub da SAP, onde vocês podem encontrar alguns projetos da SAP. Entra lá, faça o seu fork e você tem o seu projeto local que você também pode alterar e tentar fazer um push para eles vão aceitar isso. Duvido que isso vai funcionar, mas vocês podem tentar. Também tem, além dessas versões que eu coloquei lá, um monte de outras trials e versões demos que vocês podem baixar e experimentar. Também tem, por exemplo, SAP Mineiro, também uma versão Mineiro de graça, acho que umas duas que vocês podem utilizar. E depois disso, você ganha acesso para uma plataforma da SAP, seja HiPub, Java, HANA, sei lá, o que vocês vão escolher. O próximo passo é aprofundar o seu conhecimento. Também temos o OpenSAP, que tem cursos gratuitos. Se o curso começa, é normalmente 6 semanas, depois você recebe uma Record of Achievement. Recentemente também a SAP liberou o Learning Hub. O Learning Hub você também tem uma versão gratuita. E lá dentro você vai encontrar alguns materiais de treinamento oficial da SAP, às vezes completo, às vezes somente um vídeo, às vezes parcial, e você pode utilizar isso para se preparar. Depois você pode ir para o SAP Education, que é ter muito dinheiro, ou tirar diretamente a certificação da SAP. Ou seja, isso mudou. Quem fez isso 3 anos atrás, SAP ganhar acesso para o material de treinamento foi uma coisa quase impossível. Hoje a SAP está abrindo a mão para deixar vocês aprender. Porque a SAP também aprendeu que fazer a entrada ao mundo da SAP tão complicado tira as pessoas e começa a trazer as pessoas. Quando as pessoas estão fugindo do mercado da SAP, as empresas estão tendo problemas de colocar as pessoas dentro do projeto, eles vão também pensar 3, 5, 6 vezes se faz sentido de contratar essa aqui ou não. Essa aqui, o Learning Hub, você pode mostrar. É só você se registrar e você ganha acesso. Essa aqui para o site da Platform 2.1, treinamento. Isso é OpenSAP, seleciona o seu curso, faz todos os testes. É nada super complicado, tipo por semana, 2, 3 horas se dedicar para isso e depois você recebe uma coisa para cada para primeiro colocar no seu público. O site principal, quando você entra no SM, tem aqui o Developer Center, só para mostrar. Aqui você recebe, mas também material, treinamento, documentos que vão ensinar de como fazer código com a APA, Java, Perlus. Que foi isso? E aqui você recebe as versões trial HANA, que é Application Platform para APA, Process Integration, Mobile, Tools, Cloud. Está tudo lá. Para os casos que você usa AWS, você consegue dar para a galera uma estimativa mais ou menos de quanto fica o custo para usar algumas vezes durante o mês? Um uso meio moderado assim? A AWS depende do que você vai utilizar. Quando eu tinha o meu conta AWS para a plataforma Sybase, foi mais ou menos $1 a cada hora. $1 por hora. Mas também, você vai entrar lá no HANA, no seu Amazon, sei lá, console, Cloud Console, e você simplesmente vai fazer um start. No momento que você clica no start, o tempo está correndo, quando você acabou com tudo, você clica no stop. Se esquecer lá, pode vender uma alma, né? É, problema seu. Eu acho que é o AWS, Amazon, Cloud Console. Aí.
É que você cria a sua instância quando você tem tudo, deixa eu ver. Instances, não achei que não nada agora. Aqui na verdade você clica. Aquele spot request dá para usar tempo inativo de máquina, fica mais barato. Esse spot request. É tipo da mesma, você pode receber uma IP fixa e custa mais dinheiro. Isso mesmo. Mas muito caro não é. É, se você clica no stop, você economiza muito dinheiro. Se você esquece. Eu vi um post dessa aí de um cara que estava devendo $300 para a Amazon. Deixa 3 dias. Eu acho que o mais caro que você vai conseguir, fora dessas trials do BW, postando embaixo o Hannah Brown, é $5 por hora. Exato. Mas também, se você começa a utilizar isso, eu já ouvi pessoas que dizem que eles pagaram por hora $50. 50? Cara. Não é versão para você. HANA One, não é versão de developers, você paga licença HANA a SAP. Isso é bem incluído. Você nem tem que ir para a SAP para fechar o contrato. É somente clique. Mais perigoso. Exatamente. Agora imagina, você paga, sei lá, $5 no fim de semana, quando você esqueceu. Você fica lá na praia, na Ilha Grande, lá na Paraty, pegando seu pinga, no fundo, $5 por bem caro. Quem tem o dinheiro, legal, eu não tenho. Então quando sai tem que colocar a bolacha em cima do copo de chope. É, o problema é, Amazon, só para lembrar, Amazon é pelo cartão de crédito, é em dólar. Também, o cartão de crédito não é seu amigo, né? Eles vão pegar o câmbio mais alto e também você paga esses 6.38, como se chama esse? IOF. IOF, mais mil. Como se chama? Então, faz a conta, é caríssimo. Eu acho que tem esse curso do OpenSAP, HANA, se você vai fazer somente esse curso. O curso do OpenSAP está de graça, mas quando você vai acessar o HANA, sei lá, que eles usam, né, cara, se prepara para pagar tipo R$200 no mês. O curso é 6 semanas. Ainda assim é muito mais barato do que já foi, né? Assim, é, para você aprender, se você comparar isso com uma academia. Claro, é, também. HANA, agora, para baixar sua máquina no tempo, eu acho o requisito mínimo é 6 GB de memória. Só para clicar no HANA. Não vai rodar. É só para o requisito no HANA. Algo mais? Dúvidas? Quem vai agora entrar no site e se registrar? Quem vai baixar um trial? Muito bem. Valeu. Obrigada, Felipe. Obrigada a todos.